Vós, naturalmente, um bom Natal, umas festas muito felizes junto dos vossos familiares, tenham tudo aquilo melhor que queiram ter e que o próximo ano, atendendo também, sabemos que vai ser um ano, se calhar, de algumas dificuldades, mas que possam ser minimizadas por outras circunstâncias. Por isso, a todos vós, um feliz Natal e um ano novo muito próspero. Muito obrigado. A Câmara Municipal da Careta, pelo este esforço renovado que faz todos os anos, tendo uma atenção especial para com os mais velhos, eu aqui cumprimento e dou os meus parabéns. E em nome do Governo, agradeço reconhecidamente todo o trabalho social que vêm desenvolvendo. Faço votos para que todos tenham um Natal feliz. Muito obrigado. Agora estou na dança do gão, gão, gão. Já dancei o tchan, já dancei o tchan. Agora estou na dança.
Do Paulo Açoriego, Paulo Açoriego, ao Paulo a pescar.